Galera, algo que eu tô estranhando aqui, ó, que pra mim já é um defeito. Observem aqui, ó, tem pó saindo por essa junção aqui, ó. Isso aqui pra mim é um defeito. Daqui a pouco o equipamento todinho vai estar imundo de pó. E como eu falei, equipamento pra mim, eu faço vídeo e dou o parecer se eu tô gostando ou não, ó. Isso aqui pra mim já é uma sacanagem. Ó, todo sujo. Primeira vez que utilizo o equipamento, ele apresenta isso aqui. Tô precisando do produto para fazer serviço. E agora, se eu tiver que mandar para garantia por conta disso aqui, vai ver que é um defeito crônico. Essa parte aqui, ó.